Bishop? Ah, Deus. Ei, você é o Frederick Bishop? Não. Sinto muito, ele morreu. Mas esse não é você na foto? É o que parece. Jack Foster. Eu sou o seu novo subordinado. Não, não é. Você precisa tirar esse garoto de cima de mim. É claro que não. Ele veio até aqui só para ver você. Frederick Bishop, o orgulho da Austrália. Ele até mentiu sobre a sua idade para ser recrutado. Sabe o código Morse? Sim. Ótimo. Siga-me! Que desastre. Nossa primeira onda nem teve chance. Olha só as defesas deles. Como é que vamos tomar a praia? Temos os encouraçados dessa vez. Tantos ouvidos, garoto. Vão fazer muito barulho. Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo no canal, mais um vídeo da campanha de Battlefield 3 ou Battlefield 1, né? E vamos lá, galera, vamos ver aqui o que é que tem que fazer. Pausar o binóculo. Acho que tem que achar aqui e marcar, né? Para os caras, acho que detonar de lá, ó. Tem que esperar, acho que terminar. E agora? Hora de ir. Oh, onde pensa que vai? Com você? Ajuste a arma. É certo, você fica aqui. E só vai avançar com o comando da retaguarda quando eu soltar o sinalizador. Sim, senhor? Sim, senhor. Tente não se meter em apuros. Cara, tá muito sensacional. Tá muito bonito esse game. Não só bonito, ele tá gostoso de jogar. A gente começa a jogar e não quer parar mais, bicho. Principalmente no multiplayer mesmo. Vambora. O negócio é ir pra ação. Olha que da hora, mano. Olha isso, cara. Avançando aqui. Guerra só é legal nos jogos mesmo. Não sei se o cara era do time ali, mas coitado, tava sofrendo. Eita. É tipo um... Eu tô achando que é uma DM, tipo DMR a arma, mas não tem nada a ver não. É single shot, bicho. Tem que tomar muito. Nossa. Cadê? Vamos avançar aqui. Mata esse filho da mãe aí. Tem que ser meio que só. Eita. Aí. Toma, vai, vai. Você vai morrer na porrada mesmo. Toma aí. Já ganhei até uma medalha aí, sei lá o que. Eita, errei. O negócio aqui é só no estômago. Caramba. Por que que não pega esse tiro no cara? Nossa, morri de besteira. Mas vocês viram ali, né? No tiro não tava pegando no cara. Não sei se tem alguma proteção que eu não tava vendo ali no meio da bagunça ali, mas vamos lá, vamos de novo. Olha
Agora eu vou tomar mais cuidado. Tomar mais cuidadinho. Caramba, ele dá uma pazada no chão ali. Medonha. Nossa, não dá pra ver nada. Ah, peguei ali o cara, hein. Cadê? Tem aquele carinha aqui. Agora ele não tá aqui. Aí, isso aí. Aí. Acabou o tiro. Toma. Agora eu tô mais esperto. Agora eu tô mais esperto, mais na retaguarda também, né? E tá acabando minha munição, hein? O que é essa arma aqui? Deixa eu ver qual que é minha, minha secundária, uma 12. Ah, vou pegar essa... Ah, é uma granadeira. A granadeira não, né? Deixa eu ver, será que tem mais caixa de munição aqui? Ah, tem outra caixa de munição, né? Caixa de arma aqui. Aí sim, sniper, atirador de elite. Será que é uma Mondragon essa aqui? Eita, o zoom dela é... O zoom dela é embaçado, assim. Aí... Joga a granadinha ali e volta pra trás. Cuidado, filho. Cuidado aí que o cara tá aí. Ai, caraca, véi. Nossa. Toma. Headshot na cabeça. Agacha um pouquinho. Agacha um pouquinho. Recupera energia que você tá. Tá no. De onde tá vindo esse outro tiro? Temos que avançar até aquele mirante. Nossa! Peraí, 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 peraí. Com supressão não dá, né? Pronto. Tava tomando uma supressão ali e não tava conseguindo mirar. Meu, olha isso, cara. Que louco, que louco. Toma. Toma. Não. Recarrega, recarrega. Peraí, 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 peraí. Eu tô vindo aqui só pra dar uma recarregada. Ok. Caraca. Cadê? Tô de olho em vocês, cara. Tô de olho em vocês. Foge não. Tem uma outra 12 aí no chão, hein. Tem mais inimigo aqui? Por que que não tá caindo a bandeira aqui? Aí. É hora de lançar o sinalizador. Olha a água. Na arma, cara.
Você tá brincando comigo. Vem comigo. Aqui. Molly, veja isso. Garoto, você mentiu pra entrar no inferno. Você só queria uma estátua sua na sua cidade natal. Vamos, garoto. Levante. Vamos. Eu vou morrer. Não vai não. Se é australiano. Impossível de matar. É. Eu acho que sim. A menos... Você não é neozelandês, é? Não. Certo. Primeiro mais importante. É, vamos, levante-se. Ó, como eu, o braço aqui. Esse pra fora. Coronha enfiada no ombro, isso, bochecha na coronha. Não, assim, aponte para onde quer atirar. Isso aí, certo. Separe um pouco os pés. Estava achando que já tinha perdido meus australianos. O que quer de mim? Não você, o garoto. Precisamos de um corredor na linha de frente. Sério? Não. Sim? Não. Não pode forçar o garoto. Ele vai terminar morto no meio de um tiroteio. Não, não, não. Eu consigo. Não. Deixa comigo. Está bem. Você fica aqui comigo. E você... Você vai correr. A música do Battlefield sempre sempre me deixa emocionado. Vamos usar o binóculo. Caramba, opa. Nem tinha visto o cara ali. Tem que chegar lá na frente. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Vamos ter que avançar, né? O pior é que eu tô com pouca munição, hein? Tentar liberar o caminho antes de avançar, pelo menos. Eu tento tomar menos tiro possível, né? Apesar que tinha uma coisa aqui atrás, né? Pera aí, galera. Deixa eu só... Onde que foi que eu vi que tinha uma cabana de munição? Nossa, essa música é muito show. Aqui, ó. Bora. Nossa, o que é esse 3 aqui? Ah, é aquela coisa louca. Que arma que esse cara tem? Sei lá. Toma. Toma. Toma, vai. Toma, chadada aí. Toma. Toma. Tem muito cara ali, tem muito cara ali. Deixa eu recuperar a energia que eu fiquei muito zoado. Não. Aqui. Ai, tô tomando tiro virado no saci. Tô prestando atenção aqui, galera. Por isso que eu não tô. Minhas balas estão
indo pro saco. É, parece encrenca mesmo. Steal yourself! You can do this! Aí. Aí, manual de guerra. Manuais de campo. Mas na verdade eu tô precisando de munição. Bom, finalmente uma metralhadorinha aqui. A 12 tem sido boa, mas tô precisando de tiro. Precisando de bala. Aí, mais munição. Granadinha. Nossa. Essa coisa toda tá dando merda. Preciso voltar para o Whitehall. Ah, tem que voltar agora então. Então vamos voltar. Let's run again. Eita, tô ouvindo uma gritaria. Mas é muito cara que tá aqui. Mas eu vou pelo meio aqui, né? Uma coisa que eu gostei é isso aqui também, ó. O negócio de pular um muro também. Ficou bem show. Eita, o cara levou tiro da onde será ali? Meu amigo, tem muito... Vou só me esconder aqui um pouquinho. Eita, não vai mais que isso, arma. Cadê? Tem que falar com... Cadê o meu... O careta. Localize o Water Truth. Bishop, diga ao comando da retaguarda que vamos avançar. Ei, não se preocupa. Eu me viro por aqui. Cabeça baixa, arma erguida, sem áreas abertas. Entendeu? Entendi. Eu tenho que chegar no comando da retaguarda. Então bora. Vamos chegar, ué. Vou chegar nesse comando da madrugada. Comando da retaguarda. Sempre agradecendo a galera que tem aí acompanhado os vídeos e dado uma força aí para esse trabalho que tô tentando continuar. Espera, onde está todo mundo? Ué, tá todo vazio aqui, é isso? Não é fácil pra mim gravar vídeo aqui pro canal do Might. Não pensem que é fácil não, né? Mas é. Para aqueles que não tem que fazer. Corredor, a posição aliada foi perdida. A artilharia recebeu ordens para proteger o recuo até a praia, bombardeando vilas e fortes distantes. Merda! Foster! Malditos britânicos, bombardeando a própria posição para proteger o recuo. Pegar um cavalo aqui.
Vai, cavalo. Vamos lá, cavalinho. Vamos, cavalinho. Oxi. Acelera, Ayrton. Puta merda. Bora, bora. Não reclama não, filho. Reclama não. Eita, tá meio embaçado aqui. Deixa eu tentar ir ali por fora ali. Aqui por, pelo meio vai ser embaçado. Aqui eu vou tentando. Vou aqui com o cavalo, com a espada, que é melhor que... Vai, filho, não trava não. Olha a granada aí. Corre, Berg. Corre, Berg. Não trava. Não trava, não. Agora onde está Whitehall? Cadê o cara? Whitehall, notícia da retaguarda. Deixa pra lá. Nos ajude aqui primeiro. Ah, caraca, velho. Preparem-se, homens. Bora. Aí. Toma aí a granadinha. Toma aí, granadinha. Olha o cara ali, rapaz. Olha o cara ali. Engraçado, essa aqui ela não é full automática. Ela só vai nos burstzinhos. Tá acabando tudo minhas munições aqui. Tem que pegar outra arma. Abre. Nossa, mais 12. Deixa eu abrir. Tem outra caixa de arma aqui. Cadê? Tinha aquela metralhadorona aqui. Deixa eu pegar ela aqui. Vai, abre, abre, abre. Essa é a investida final, homens. Aguentem firme. E pronto, pronto. Agora eu já consigo ajudar. Retirada total. Vão destruir o vilarejo forte para nos cobrir. Temos que ir agora. Certo. Mandei os homens defender o forte. Estão mortos. Quem foi? Somente os que se ofereceram, ou seja, todos. Malditas crianças. Você lembra de como é ter a idade dele? Foster. Caralho. Tenho que buscar o garoto. Vá. Eu finjo que não vi você. Não é culpa sua. Claro que é. Mais uma morte para eu carregar na vida. Vai, vai. Você não tem muito tempo. Eu invadindo um forte sozinho, e eu chamei o Foster de idiota. Pior que eu não sei quantos inimigos tem aqui, vou tentar marcar os que eu encontrar. Vamos ver. Opa. Tem um cara ali. Pior que se eu não... Não sei se eu consigo eliminar ele. Ele não vai... Será que ele vai pra uma posição que eu consiga ver ele mesmo? Ali, ó.
vamos. Acho que eu devia ter tentado avançar um pouquinho, matando os caras. Sei lá. Na faca. Mas eu tô numa posição boa aqui, pelo menos eu atraindo os caras pra cá. Aí. E daí eu pego a arma deles aqui, né? Pegar aqui porque eu vou pegando munição pelo caminho. E boa. Gostei dessa arma aqui. Nossa, muito legal a animação do reload, né? Essa é uma arminha, ela tem uma mirazinha, mas não sei se vai ajudar muita coisa não. Não tem nada que preste. Onde que eu tenho que ir? Tem que subir aqui, né? Passar aqui por cima dos caras pra pegar a munição deles. Essa arminha aqui é boa. Agora, onde está a entrada desse maldito lugar? O couro tá assando ali dentro, hein? O couro tá assando. Outra vez? Não quer atirar em mim logo? Anda. Vamos tirar você daqui. O lugar vai desabar a qualquer instante. Não podemos ir. Ainda há inimigos vindo e não dá pra fugir com os feridos. Então vai indo. Eu cubro sua retirada. Mas, Bishop, ainda... Vou fazer parecer que estou capturando forte. Vai ser distração suficiente. Quando chegar nas linhas aliadas, solta o sinalizador. Pra eu saber que está salvo. Eu bato em retirada, então. Ah, vai desobedecer ordens agora. Acho que o senhor desobedeceu para estar aqui. Vem cá. É. É um australiano de verdade agora. Precisa aparecer um. Certo. Para cima deles, rapazes. Vamos. Salaguer. Caraca, velho, tá cheio de inimigo ali. Vou pegar primeiro os que estão atrás. Quero nem saber. Quero nem saber. Nós capota, mas não breca, filho. Nós capota, mas não breca. Toma aí. Toma aí. Pela pátria, pela Austrália. Gostei dessa arma aqui. Bicho, tem um coice miserável. Toma. Tá certo que jogar na campanha com essas armas é uma coisa e jogar no multiplayer é outra, né? Tô gostando, tô gostando. O que que eu tenho que fazer aqui agora? Que
tiro não pega no cara. Pegou. Toma. Sempre passando por cima dos carinha pra pegar as municiones. Opa, tem caixa de munição aqui, ó. Pega aí. É granada. Nossa. É fogo que eu não enxergo direito. Olha lá, tá vendo? Eu tô vendo que o tiro tá vindo tá ali, mas eu não tava enxergando direito. Pega aí as granadinhas, enche tudo aí. Olha aqui, cara. Opa, acho que é o manual, hein? Manual do campo. Peguei poucos, né, durante a gameplay, mas é porque eu não quero ficar perdendo muito tempo. Quero focar mesmo no jogo, né? E... pegar essa arma aqui, acho que é meio... Ah, é a mesma arma, cara. Ela é a mesma armita. Eita, jogaram granada ali. Pegando munição aqui pra caramba. Olha aí essa arma aí, será que é boa? Vamos ver. Pelo menos tem mais bala, né? Nesse momento aqui eu tô precisando de tiro. Opa, acho que não é uma boa ficar por aqui. Ah, como vocês... O maldito lança-chamas. Como vocês podem ver, assim, o game tá rodando muito bem no meu computador, né? Mas ainda de vez em quando dá umas quedinhas de frame que eu não queria ter. Eu ainda vou... Eu devo viajar agora no mês que vem. E eu vou ver se eu trago um processador e uma placa-mãe nova pro meu computador. Processador mais potente. E aí vai ficar show. Não tá ruim, dá pra jogar, sabe? Mas é... É que eu tô com uma GTX 1080 nesse meu PC aqui, né? Mas esse PC já tem uns 3 anos. 3 ou 4 anos já. É um i7 tudo, mas... É... O computador tinha a mesma configuração que o do Might, né? Só que em vez da GTX 1080 que tinha antes, agora tem uma 1080. Então eu preciso dar um upgrade meio que geral aqui, né? Restante HD, essas coisas, memória, acho que... Talvez eu tenha que comprar bens de memória. Só preciso ver aqui onde que eu tenho que chegar. Capture o objetivo. Tô capturando. Nossa. É bom o Jack estar por perto. Não vou aguentar por muito mais tempo. Nossa. De onde que esses caras estão aparecendo? Nossa, eu tô com tiro. Sai, corre, Berg, que vai explodir. Corre, Berg, que vai explodir. Embaçado.
Pega logo esse forte aí.